Olá, está no ar o Democracia. No programa de hoje, nós vamos falar sobre a realidade atual do comércio e também projetar com os nossos convidados como devem ser os próximos meses do setor diante de um cenário de pandemia. Para isso, estão aqui comigo de forma virtual para o programa a economista-chefe da Fecomércio do Rio Grande do Sul, Patrícia Palermo, o vice-presidente do Sindilojas Porto Alegre, Arcione Piva, e também o consultor de economia da Federação das Câmaras de Dirigentes Lojistas do Rio Grande do Sul, Eduardo Starosta. Aos nossos convidados, muito obrigado pela presença. Hoje estamos no atual cenário, né? Estamos aprendendo a nos comunicar assim, né? De forma virtual, né? Para nos preservarmos uns aos outros, né? Então, o programa, como não poderia deixar de ser, a gente faz a nossa pauta dessa forma, né? Nos comunicando com os nossos convidados desta maneira. Muito obrigado mais uma vez pela presença de vocês aqui, de forma virtual. Eu queria começar, como já é tradição aqui no programa, perguntando a cada um dos senhores e da senhora como estão passando, né, este momento de pandemia, como estão se cuidando, como estão levando a vida, né, como é que estão se protegendo neste momento. Deixa eu começar com a economista-chefe da Fecomércio, Patrícia Palermo. Mais uma vez, obrigado pela presença. Olá, Clayton. Olá, então, também a todos os ouvintes, né? Todos os telespectadores do Democracia. Bom, eu estou fazendo a minha parte. Estou me adaptando, né? Na medida do possível, fazendo home office quando é possível. Minha filha está em homeschooling também, com todos os problemas, mas também as coisas boas que vêm com isso. E fazendo a minha parte em termos de cuidados com a saúde, que diz respeito a mim mesma e com as pessoas que me rodeiam, né? Como acontece numa partida de futebol, se cada um fizer o jogo certo, a partida flui melhor. Então, eu estou fazendo a minha parte porque eu quero que isso acabe logo e que a nossa vida, do jeito que a gente conhecia, volte o mais rápido possível. Perfeito. Obrigado, Patrícia. Da mesma forma, pergunto ao vice-presidente do Sindilojas Porto Alegre, Arcione Piva, também como é que está passando, né, esse momento de pandemia, como é que está se cuidando, se protegendo, né, como a Patrícia falou, a importância, né, desse cuidado coletivo, né, para que a gente possa passar por isso o mais rápido possível. Arcione, mais uma vez, obrigado pela presença. Olá, Clayton, demais colegas aí, bancada virtual, né, nesse momento de pandemia. Isso. É assim que a gente tem trabalhado ultimamente, né? Eu tenho me cuidado da mesma forma, como a Patrícia falou aí há pouco, tomando todos os cuidados de não fazer junção de pessoas dentro da empresa. Felizmente, eu tive que trabalhar todos os dias desde o início da pandemia, porque a minha empresa está classificada como essencial, mas tomando todos os cuidados, qualquer momento que eu saio para a rua, converso com alguma pessoa pessoalmente, presencialmente, usando máscara, álcool gel, lavar as mãos toda hora, chegar em casa, tirar o sapato antes de entrar dentro de casa. A gente tem recomendado aos nossos colaboradores a utilização dos equipamentos de segurança para evitar a contaminação. Enfim, a gente tem que tomar todos os cuidados para que isso gere o menor problema possível para todo mundo. E é óbvio que na minha casa eu tenho que tomar todos os cuidados também com roupa, com os produtos de uso comum. A gente tem cuidado sempre de cada um usar o seu, mesmo que a gente tenha tomado todos os cuidados quando está na rua e quando volta, né? Também lá, para que a gente possa ter todos os cuidados. Minha família toda é muito grande e, graças a Deus, até agora, nenhum de nós ainda pegou o coronavírus. Então, a gente está realmente tomando todos os cuidados que são necessários para que possa passar por esse momento que é difícil, que é diferente, que é desafiante para todo mundo, mas estamos conseguindo tocar de uma maneira adequada e com sensatez para evitar até aquele estresse de pandemia, né? Está todo mundo de acordo, graças a Deus. Perfeito, obrigado, Arcione, também primeira participação aqui no programa. Deixa eu chamar também para completar o nosso time aqui de debatedores o Eduardo Starosta, que é o consultor de economia da Federação das Câmaras de Dirigentes Lojistas do Rio Grande do Sul. Eduardo, também obrigado pela presença, né? Repito a pergunta, né, que eu fiz aos demais convidados: como é que está passando neste momento de pandemia, como é que está se cuidando, como é que está se protegendo, né? Bom, olá, em nome da FCDL do Rio Grande do Sul, saúdo a todos os participantes, telespectadores de Democracia, e eu vou confessar uma coisa para vocês.
em termos de hábitos pessoais, a pandemia não mudou muito a minha situação pessoal. Eu trabalho em home office praticamente desde 1999, ou desde o milênio passado, então. O cuidado a mais que eu estou tendo, é claro, eu tenho comigo aqui uma senhorinha, minha mãe, que está com 93 anos, então, lógico que ela é um grupo de risco ainda maior que o meu, então nós temos que redobrar os cuidados. Qualquer saída externa, ela envolve o uso de máscara, o uso de álcool gel em qualquer momento de necessidade de asepsia. Enfim, é seguir os protocolos mais, vamos dizer, mais divulgados de proteção, e eu vejo que, no momento que nós não relaxamos nisso, todos nós estamos protegidos contra a contaminação do vírus. Perfeito. Importantes relatos, né? Até para que os nossos telespectadores também, né, tenham essa noção, né, de como é importante que cada um faça a sua parte, né, se protegendo e protegendo também as pessoas, né, protegendo também as nossas famílias, os colaboradores das empresas também, né. Deixa eu trazer aqui para a abertura do nosso debate, efetivamente, de forma mais pautada aqui em relação ao comércio, situação do comércio, por uma questão que agora voltamos, né? Boa parte do Rio Grande do Sul voltou à situação de bandeira laranja, né? Queria a opinião de vocês sobre o que isso pode significar em termos de esperança, ou termos daqui a pouco de uma retomada um pouco mais efetiva, né, do comércio em Porto Alegre, especialmente, mas também, né, em todas as regiões aqui do estado, né? O que, que significa, o que pode significar até em termos de mudanças, enfim, né, na recuperação, digamos assim, do setor. Patrícia. Bom, a expectativa que a gente tem é que essa recuperação tão esperada, né, consiga ganhar ritmo. A gente jamais pode esquecer que o que aconteceu nesses últimos meses, né, desde março até agora, foi algo que vai ficar na história do estado do Rio Grande do Sul. De março a julho, o Rio Grande do Sul destruiu mais de 131 mil postos de trabalho, né? Segundo o último relatório aí da Cefaz, a gente teve uma diminuição de vendas diárias aqui no estado do Rio Grande do Sul, na economia do Rio Grande do Sul, de 90 milhões dia, né? Desde lá do dia 16 de março até o dia 21 de agosto. Isso são perdas que, com certeza, né, no curto, ou até talvez no médio prazo, sejam irrecuperáveis, né? Mas as empresas que conseguiram sobreviver a esse turbilhão que aconteceu nesses últimos tempos, elas precisam de um processo de recuperação minimamente rápido para que elas consigam não reverter na totalidade, mas consigam atingir pontos de equilíbrio, consigam ter algum tipo de ganho nos meses futuros para tentar minimizar essas perdas e começar principalmente a ativar o mercado de trabalho. Isso é um ponto muito importante, né? Nós perdemos, nesse período, como eu disse antes, 131 mil postos de trabalho formal. Essas pessoas que perdem os seus empregos formais são pessoas também que perdem a sua capacidade de compra, a sua capacidade de consumo. Então, o comércio, ele perdeu no passado as vendas que ele deixou de fazer e ele está aí, né, enfrentando um mercado que vai ter potencialmente menos consumidores. Então, não tem dúvida que a gente está diante de um cenário um tanto desafiador. Mas que, Patrícia, com certeza é melhor do que aquele que a gente tinha, em que as bandeiras estavam todas vermelhas, né? E existiam impeditivos legais para a abertura dos negócios. Sim, dá uma nova esperança, né? Um novo ar, digamos assim, né? Olhar o mapa um pouco mais alaranjado, né? Que se a gente tivesse ele todo limpo, né? Que isso aconteça também o mais breve possível. E esses números colocam, as Patrícia, 131 mil, isso corresponde à região metropolitana, Porto Alegre? Isso corresponde ao estado do Rio Grande do Sul como um todo. Um todo, né? E isso é um número muito significativo. Nós estamos falando entre 5% e 6% da força de trabalho que o estado tinha, né, em termos de CLT, de trabalhadores não estatutários, ali em fevereiro. Então, pensar que a gente perde esse número num espaço tão curto de tempo, não se tem paralelo na história, né?
como não se tem na destruição, também não vai se ter, provavelmente, em termos de criação ao longo do tempo, algo tão grandioso assim. Então, é uma longa estrada a percorrer, pode ter certeza. Certo. Arcione Piva, vice-presidente do Sindilojas, como é que o senhor projeta também, né, essa retomada, né, digamos assim, com essa bandeira laranja, essa nova perspectiva de comércio, né, que, como a Patrícia colocou, que isso possa se manter, né, e ter uma situação mais linear, né, para que tenha uma confiabilidade maior, né, tanto dos lojistas quanto dos consumidores, enfim, dos empresários, dos trabalhadores, né? Como é que o senhor vislumbra esse cenário que está colocado? E também pergunto ao senhor, né, qual o papel de cada um nesse momento, né, tanto dos lojistas, do empresariado, enfim, do setor, e também do poder público, né, nesse momento, né, que a gente pode daqui a pouco vislumbrar um cenário um pouco diferenciado. O momento que a gente está vivendo agora é um momento de esperança. Não tem outra palavra que eu possa usar nesse momento para que reflita o que a gente está esperando para os próximos momentos da economia do Rio Grande do Sul, especialmente em Porto Alegre, que é onde o Sindilojas está abarcado aqui, né? Uhum. Não temos dúvida de que o momento é diferente, como a Patrícia colocou, são muitos empregos perdidos e redução de emprego é mais ou menos como a redução da bolsa de valores. Ela cai muito rápido, né? Mas para recuperar aquilo que caiu, ela é muito mais difícil. E o emprego tem a mesma, fazendo uma analogia, tem a mesma situação. Para recuperar esses empregos é muito difícil. Então, a gente percebe aí, a curto, médio prazo, uma necessidade dos lojistas e dos empresários se reinventarem como negócio. Eu acho que as ferramentas de tecnologias aí são muito importantes para que eles possam, que nós possamos aí a passar por esse momento e voltar a crescer, aproveitar ao máximo esses consumidores que vão estar com uma série de exigências diferentes do que tinham antes da pandemia, por tipos de serviço, por contato, uma série de coisas que vai mudar e a gente tem que estar preparado para enfrentar todos esses desafios. A gente realmente tem esperança de que, a partir de agora, a bandeira laranja fique mais permanente, que venha logo em seguida a bandeira amarela e depois, vamos dizer assim, que a gente possa abandonar esse sistema de bandeiras, que a gente possa abrir todo o mercado de forma segura. O que prejudicou nós nesse momento, até esse momento, muito, foi essa indecisão do poder público, né? Uhum. Então, aqui eu faço uma ligação para o futuro, o que a gente pode esperar do poder público, né? Que eles tenham mais previsibilidade nas informações, nas decisões que eles colocam para o comércio e para o varejo, enfim, para a sociedade de modo geral. Porque dessa maneira que a gente viveu até agora, de março até agosto, ela foi muito complicada, ela gerou muitas expectativas não atendidas, muitas frustrações. Isso acabou gerando muitos encerramentos de empresas, o que prejudicou muito o nosso, especialmente o varejo, né? Daqueles micros e pequenos empresários que não tinham capital de giro para aguentar muito tempo, e isso refletiu no fechamento de muitas e muitas empresas, até em função do que o governo, do que o poder público não entregou para nós, como empresários, como lojistas, como empreendedores, né? Aquela previsibilidade de abertura ou de fechamento que aconteceu nesse período até agora. É um momento desafiador que a gente espera, com muita esperança, que ele volte ao normal a partir daí, mais no final de setembro. Eu imagino que ele já volte, assim, pelo menos com estabilidade, já que já é um grande começo para nós. Tá certo. Obrigado, Arcione Piva. Eduardo Starosta, deixa eu pegar uma frase aqui do Arcione, também foi colocado pela Patrícia, né? A palavra reinvenção, né? Ou se readaptar, né? A readaptação, né? Por parte do comércio, né? Pergunta ao senhor, dentro dessa perspectiva de bandeira laranja, né? Como esse processo de reinvenção ele precisa se dar para que também o consumidor se sinta confiante, né? Tenha a confiança, né? De ir a um estabelecimento e de ter toda essa segurança de que ele vai estar num estabelecimento com segurança, com
bem questões práticas, né, com álcool gel, com o distanciamento, né, como é que precisa se dar esse processo também nessa relação, né, com o consumidor para que ele retome também a confiança e volte, né, também às lojas, enfim, ao comércio. Bom, em primeiro lugar, eu acho que é interessante, eu acho que os que me antecederam deixaram muito claro que nós estamos vivendo um momento histórico único na humanidade. A economia, vamos dizer, com a tecnologia que nós temos hoje, com os acessos que nós temos hoje, nunca viveu um momento de pandemia. Isso, a atualidade, ela tem uma vantagem em relação a isso, porque nós temos protocolos de prevenção, mas teve, evidentemente, a desvantagem de que a doença se espalhou muito mais rapidamente pelo mundo em função da facilidade de transporte internacional de pessoas. A FCDL queria deixar claro nesse momento que, sim, um primeiro momento de pandemia, que é uma situação que nós não conhecemos, como eu falei agora, ela exige uma reação reativa, ou seja, vamos nos proteger. E isso aconteceu em março. Só que em abril, na nossa avaliação, já nós tínhamos um conhecimento de causa que poderia fazer com que as atividades econômicas do Rio Grande do Sul e do Brasil voltassem a um ponto mais próximo da normalidade. Ou seja, cumprindo protocolos de prevenção individual, como distanciamento de 1,5 metro, uso de máscara, álcool gel, higiene, enfim, proteção dos mais idosos, mas seria importantíssimo, tá, a retomada das atividades normais da economia o mais rapidamente possível. Nós não fizemos isso, especialmente no Rio Grande do Sul, e eu tenho alguns dados para complementar os dados fantásticos, negativamente fantásticos, que a Patrícia nos colocou. Por exemplo, em março, o nosso comércio varejista do Rio Grande do Sul registrou uma queda de 3,56% frente a março do ano passado. Uma queda recorde, que foi quebrada logo depois, em abril, com 27,8%. Isso nunca aconteceu na história do Rio Grande do Sul, nunca aconteceu na história do Brasil. No Rio Grande do Sul, em maio e junho, nós tivemos momentos mais a menos, mas quando o Brasil inteiro começou a abrir a partir de julho e agosto, o Rio Grande do Sul recrudesceu e tomou decisões mais radicais no sentido de limitar as atividades econômicas. Então, os indicadores que estão por vir agora, que não chegaram ainda a conhecimento do público em julho e agosto, serão realmente muito piores no Rio Grande do Sul do que no resto do país. Isso é preocupante, não só no varejo, que nós estamos chegando perto de 40 mil desempregados, quase um terço dos números total, que a Patrícia já falou, mas também em outros segmentos da economia, como a indústria, por exemplo, que tem que ter um planejamento de longo prazo para conseguir fornecer. Nós estamos vendo o setor de imóveis, varejista de imóveis do Rio Grande do Sul, por exemplo, conversando com alguns empresários do setor, eles não estão conseguindo, mesmo com as lojas podendo estar abertas na bandeira laranja, comprar mercadorias. Por quê? Porque a indústria precisa de um planejamento de mais longo prazo para fornecer esses produtos. E, vamos dizer, esse ciclo, vamos dizer, essa máquina econômica que, a nosso ver, foi indevidamente, exageradamente trancada, ela vai demorar um pouquinho ainda para retomar, de novo, como falou a Patrícia. Lógico que é difícil prever o número do futuro, né? Mas nós acreditamos que, a partir de setembro, Rio Grande do Sul, o que já está acontecendo desde julho no Brasil, a economia vai começar a se retomar com números, com percentuais elevados, mas esses percentuais ainda nos mostram uma atividade muito inferior ao nível de atividade que nós tínhamos no mesmo período do ano passado. O que eu diria? Eu diria que, a partir agora de setembro, vamos tentar virar a página de erros e acertos que aconteceram, especialmente dos erros, mas vamos deixar claro que, pelo menos os lojistas, os pequenos lojistas do interior do Rio Grande do Sul, eles vão ser parceiros nessa retomada, mas
tem que ter o direito de continuar trabalhando. Sim, com distanciamento, com uso de máscara, com uso de álcool gel. Essa prevenção dura muito tempo. Mas a retomada completa é um caminho longo, é um caminho que nós precisamos, vamos dizer, concretizar, mas vai demorar, nós vamos entrar 2021, talvez até 2022, na busca dos patamares de vendas e dos patamares produtivos, em geral, do Brasil, que nós tínhamos no ano passado. Uma coisa que nós vemos que na percepção dos lojistas que sobreviveram vai gerar uma recuperação mais rápida, é porque mesmo com o mercado menor, em função do desemprego, são menos lojas atuando. Então, há uma certa compensação nesse sentido, uma compensação não muito boa. Mas o fato é o seguinte, a economia do Rio Grande do Sul está muito menor do que era antes e proporcionalmente menor ainda do que a do Brasil. Ok. Ok. Dentro desse processo de recuperação, perspectivas de recuperação, né, e de um trabalho mais conjunto, efetivo, junto ao setor, eu pergunto para cada um de vocês, nossos convidados aqui do Democracia, começando pela Patrícia, como é que a FEComércio também tem trabalhado nesse sentido, né? Como é que projeta, né, esse trabalho de forma mais conjunta? Como é que tem atuado, né, nos bastidores e também na linha de frente, né, para tentar fazer esse tipo de negociação também com o poder público, enfim, né, e com o próprio setor, com os próprios representantes do setor, né, para que se tenha formas, né, de deixar essa linha mais linear, né, que seja gradual, mas que seja constante, né, essa evolução no setor, Patrícia. A FEComércio, desde o início desse processo, né, a que nós todos somos submetidos, ela assumiu um papel de protagonista desse processo, né? Então, nos primeiros momentos em que começaram a estabelecer alguns diálogos entre a iniciativa privada e o governo do Estado, principalmente, a FEComércio foi lá e apresentou, por exemplo, protocolos que fossem seguidos, sempre evitando, né, o fechamento dos negócios. Algo que nós batemos desde o primeiro dia é que era inadmissível que, no caso de uma bandeira vermelha, a gente impedisse negócios de funcionar. E outra questão muito importante para nós também sempre foi é que a gente não poderia estabelecer tetos de operação dos negócios, né, baseado no número de pessoas que estivessem trabalhando dentro dos estabelecimentos. Porque simplesmente quando você estabelece um teto de pessoas trabalhando nesse estabelecimento, você automaticamente cria um teto para o emprego. Então, não é de surpreender por que, por exemplo, o varejo demitiu tantas pessoas. Porque nesse sistema que a gente tem de distanciamento controlado, não se prevê uma operação usando 100% dos seus funcionários. Então, por que, por exemplo, um empresário manteria, né, no seu quadro de funcionários pessoas que eles não poderiam contar, né, ali com o seu trabalho e, portanto, iam pressionar ainda mais os custos numa situação em que grande parte das receitas se perder, né? Outra questão importante é que os sindicatos que fazem parte do sistema FEComércio tiveram um protagonismo muito grande junto às prefeituras locais, né? Uhum. A gente pode dar um exemplo aqui de Porto Alegre, está aqui o Arcione, né? Quão grande foi o esforço do Sindicato de Lojas Porto Alegre junto à Prefeitura Municipal, tentando aliviar a pressão sobre os negócios aqui da capital para que favorecesse, né, o ambiente no sentido de tornar possível a abertura desses negócios. Mas um ponto que eu queria tocar aqui, né, e que foi já falado aqui anteriormente pelo Arcione também, é que uma coisa que faltou nesse período e que nós batemos muito nas nossas relações, seja com o governo estadual quanto com os governos municipais, é a necessidade de se dar previsibilidade e mais, né, se dar clareza das decisões, né? Eu acho muito interessante o seguinte, né? Na região onde eu moro, as pessoas sabem com o que eu trabalho, né? Elas sabem o que eu faço. Eu entrava nos estabelecimentos e as pessoas vinham me fazer perguntas. E elas viviam fazer perguntas a respeito do funcionamento dos decretos, né? E elas faziam essas perguntas porque para elas não ficava claro, né?
E essa falta de clareza levou algumas delas, por exemplo, a serem visitadas por representantes do governo, dizendo, olha, você não poderia funcionar dessa forma. E as pessoas dizendo, olha, eu não entendi o que o decreto queria dizer. Né? Então, quando a gente tem uma comunicação ruim, quando os decretos não são claros o suficiente, a gente tem que pensar que, do outro lado, tem alguém lutando arduamente para fazer o seu negócio ficar em pé e que não tem, muitas vezes, conhecimento jurídico para entender uma linguagem que não é clara o suficiente num momento que o indivíduo precisa entender minimamente, não só o hoje, mas como ele pode projetar minimamente o amanhã. Então, nesse momento, eu posso dizer para você o seguinte, faltou a questão da previsibilidade e nas ações faltou clareza. Né? Muitas vezes, os lojistas e os empresários em geral se viram perdidos entre decretos estaduais e municipais que não só não conversavam, mas como diziam coisas, às vezes, opostas. E isso gera uma grande confusão, uma grande incerteza. E diante de incerteza, Clayton, todo mundo paralisa, né? E isso é muito ruim mesmo. Tá certo. Obrigado, Patrícia. A gente está chegando no pico aqui para fazer o intervalo do programa. Eu quero retomar esse tema e essa questão com os demais convidados aqui, Arcione Piva, vice-presidente do Sindicato Lojas Porto Alegre, Eduardo Starosta, consultor de Economia e Finanças, Economia da Federação das Câmaras de Dirigentes Lojistas. Logo depois do intervalo, convido a você que está nos acompanhando. Fica aí, rapidinho, a gente já volta. Estamos de volta com o Democracia. Hoje estamos falando sobre a situação atual do comércio e também projetando com os nossos convidados como deve se comportar o setor daqui para frente ou nos próximos meses diante deste cenário de pandemia. Estão aqui comigo de forma virtual, conversando aqui, trazendo este tema para os nossos telespectadores, a Patrícia Palermo, que é economista-chefe da FEComércio do Rio Grande do Sul, o Arcione Piva, que é o vice-presidente do Sindilojas Porto Alegre e também o Eduardo Starosta, que é consultor de economia da Federação das Câmaras de Dirigentes Lojistas do Rio Grande do Sul, FCDL/RS. No bloco anterior, conversava com a Patrícia, né, falando sobre como estão sendo feitos os trabalhos, né, e como tem atuado, né, as entidades do setor diante deste cenário. Eu queria fazer também essa mesma pergunta ao Arcione e ao Eduardo. Começo com o Arcione, como vice-presidente do Sindilojas Porto Alegre, né, como é que tem atuado o Sindilojas nesse processo, né, como é que tem trazido esse debate, né, à tona, como é que tem falado com os associados e também, né, como é que tem sido esse diálogo com o poder público, Arcione? Bom, Clayton, o Sindilojas tem feito um esforço muito grande, até a Patrícia comentou no bloco anterior aí sobre isso, através do nosso presidente Paulo Cruz, reuniões diárias com a prefeitura, muitas reuniões com o governo do estado. O Sindilojas foi protagonista aí na reunião de muitas entidades para levar a discussão junto ao poder público para tentar minimizar o impacto dessa pandemia no setor varejista de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul, de modo geral. O trabalho não faltou. A gente tem feito realmente muita, muita coisa nesse sentido, com reuniões não presenciais, mas, enfim, de forma virtual, tanto com o prefeito, como com secretários, com o governador do estado e com o secretário de estado, para que a gente possa minimizar a situação. Além disso, o Sindilojas, agora, nos últimos dias aí até, acabou fazendo uma aquisição de testes de Covid para que a gente possa disponibilizar para os associados e não associados, para os varejistas de Porto Alegre, para um preço muito subsidiado, em parceria com o SESC Senac e a FEComércio, tem nos trazido muitos benefícios. O Sindilojas tem feito muitos eventos virtuais, gratuitos também, de orientação para os lojistas, para que eles possam orientar seus colaboradores, de como se comportar nesse momento de pandemia, né? O que eles devem fazer? A gente tem trabalhado, por exemplo, com um treinamento de venda pela internet,
e-commerce, uma série de coisas que possam fazer com que o lojista aproveite esse momento e utilize todas as ferramentas possíveis para sobreviver. Porque é o que a gente pode dizer nesse momento, é sobrevivência, né, do lojista, especialmente daquele pequeno, do médio lojista, que não tinha um capital de giro muito grande lá no início da pandemia, que isso acabou prejudicando muito mais. Então, a gente tem realmente trabalhado muito junto ao poder público, mas não só junto ao poder público, junto aos próprios empresários do setor varejista de Porto Alegre e do Rio Grande do Sul, para que a gente possa levar informação da melhor qualidade, as melhores orientações, de que maneira as pessoas lojistas devem receber seus consumidores dentro das suas lojas, de que maneira ele pode entregar o produto para que ele chegue na casa do cliente de maneira adequada, que não seja um transmissor da pandemia. Então, realmente, a gente tem feito bastante coisa. É sempre pouco, né? Por mais que a gente faça, né? A gente precisa fazer mais e mais e mais. Mas tenho certeza absoluta que não faltou esforço para o Sindicato dos Lojistas de Porto Alegre, para o Sindiloja, nesse caso, em ajudar. O Sindiloja se envolveu tanto até, por exemplo, em ajudar empresários a buscar financiamento do Pronamp, que é uma situação que, basicamente, quem deveria estar trabalhando isso era o governo do Estado, né? O Sindiloja foi lá, orientou os lojistas, fez ligações diretas com as instituições financeiras, buscando a melhor taxa, buscando isenção de taxas e de custo de contratos, uma série de coisas, e isso foi reconhecido por muitos lojistas como o Sindiloja sendo o protagonista nesse sentido, de ajudar o lojista nesse momento. Então, basicamente, é isso, né? Eu teria muitas coisas aqui para falar, eu passaria aqui 2, 3 horas ou mais, 2, 3 dias falando sobre o que a gente fez aqui no Sindiloja. Um outro exemplo que é muito, muito, muito interessante foi o acordo que a gente fez com o Sindec, que é o Sindicato dos Empregados de Porto Alegre, Alvorada, onde permitiu, já antes da aprovação da Lei 936, de fazer acordos entre empresas e empregados para que ele pudesse ter suspensão, ter, enfim, licença de trabalho remunerado para que ele pudesse não perder o emprego e sim deixar de ter esse custo com o empregado, para o lojista, não ter esse custo no primeiro momento, que o governo pudesse pagar. Já foi renovado esse até o final do ano, antes do governo renovar por mais 90 dias agora aí a 936. O Sindilojas, junto com o Sindicato dos Empregados, também se antecipou a toda essa situação no momento que percebeu a necessidade de proteger empregos e de proteger o empresariado do comércio de Porto Alegre e do Rio Grande do Sul. Então, e serviu como exemplo o Brasil inteiro esse modelo de acordo que o Sindilojas fez com o Sindicato dos Empregados. Muitos sindicatos do Brasil inteiro copiaram. E que bom, né, que copiaram, que foi uma visão, vamos dizer assim, antecipada do problema que o Sindilojas fez para defender o seu associado, o seu lojista, o seu representado aqui em Porto Alegre. Ok, obrigado, Alexandre. Da mesma forma, também o Eduardo Sarosta, né, como é que tem trabalhado, né, a FCDL nesse sentido, né, desse diálogo ou dessa interlocução ou desse trabalho conjunto, né, com os associados também, nessa interlocução, nesse diálogo, nesse debate, né, com o poder público, Eduardo. Bom, o nosso presidente da FCDL, o Vitor Augusto Corr, desde março, quando a pandemia tomou ares mais sérios no Rio Grande do Sul e no Brasil, já foi lá naquele tempo muito assertivo em definir prioridades. Número um, defesa do patrimônio do lojista, principal patrimônio que são os clientes. Número dois, defender o funcionamento das lojas, lógico que com os protocolos de restrição já mencionados, mas evitar fechamentos. O que, que nós observamos? Na relação com muitas prefeituras, a FCDL fez uma grande diferença em flexibilizar um lockdown, um fechamento de lojas mais intenso. Nós tivemos grandes vitórias nesse sentido em municípios como Santa Cruz, como Erechim, enfim, vários municípios. Nossa conversa com o governo do estado foi um pouquinho mais difícil. Por quê? Porque o presidente Vitor Augusto Corr é um
sujeito bastante objetivo. Ele fala, vamos dizer, a opinião dele, falando de uma maneira clara, direta, e nós discordamos logo de início na radicalização adotada pelo governo estadual no sentido de limitar o funcionamento dos negócios. E por questões lógicas também. Pô, eu vou limitar o funcionamento das lojas? O que que eu estou fazendo? Eu estou simplesmente concentrando em poucos estabelecimentos ou poucos horários um funcionamento que poderia ter sido distribuído em mais horários e, consequentemente, com menos pessoas. E outras medidas? Nós reiteramos que, para o governo do Estado várias vezes, olha, prevenção sim, proteção sim, mas vamos ver se a proteção é correta ou não. Por exemplo, nós tivemos um recrudescimento, tá, dos casos de Covid-19 agora em julho e agosto, que em tese ocasionou a bandeira vermelha, mantendo as pessoas em casa. O resultado foi o quê? Foi um aumento ainda maior de casos. Por quê? Porque as pessoas trancadas em casa, fora os mais privilegiados, que têm uma densidade demográfica residencial baixa, as pessoas convivem mais juntas e em ambientes fechados, porque é inverno, circula menos ar, é o ambiente perfeito para o vírus se disseminar. Então, nós gostaríamos de destacar nesse momento, sim, a FCDL sempre é parceira no sentido de promover o desenvolvimento e promover a segurança dos nossos clientes e da comunidade e de toda a comunidade gaúcha. Mas nós não podemos negar nesse momento que, se nós tivéssemos que eleger o político mais importante desse ano, não só no Rio Grande do Sul, mas no Brasil, nós elegeríamos o tal do coronavírus. Ele foi o mais influente, ele foi o mais usado, não necessariamente, vamos reconhecer aqui, para o bem comum, mas mais como um debate apaixonado de facções de entendimento político. E nisso nós, de um lado ou de outro, nós sempre discordamos frontalmente. Nós temos que ser pragmáticos e, com pragmatismo, se Deus quiser, a partir de setembro agora, nós vamos começar a recontar essa história no sentido de fazer com que o Rio Grande do Sul e o Brasil, a partir do varejo e, evidentemente, dos outros setores da economia, volte o mais rapidamente aos patamares anteriores e, vamos dizer, conquiste, nem da própria que retome, porque a nossa economia está patinando há décadas, mas que conquiste patamares superiores de desenvolvimento que nós tivemos lá nos anos 50, 60 e 70. Ok. Patrícia, nesse momento, né, de pandemia, muitas lojas, o setor, de uma forma geral, precisou se reinventar, né? Isso foi colocado aqui na nossa conversa pelos nossos três convidados, né? Precisou se readaptar. O que nesse processo, né, veio para ficar, por exemplo, o que se intensificou e é uma tendência daqui a pouco até na relação entre empresa e consumidor? Cito, por exemplo, o comércio online, né? Isso teve um estímulo maior, há uma procura maior nesse processo, né, online, até em termos de proteção das pessoas e tal. O que veio para ficar, né, pensando positivamente nesse processo, os cuidados, enfim, né, o que essa pandemia nos trouxe também de ensinamento nesse processo na relação entre consumidor e lojistas? Clayton, que bom que você fez essa pergunta, tá? Eu acho que uma coisa que nós todos vivenciamos nesse período de pandemia, né, de março para cá, foram experiências que muitos de nós tínhamos até um pré-conceito, né? Há quanto tempo a gente participa desse programa aqui, o Democracia, né? Eu já encontrei o Estagosta várias vezes no Democracia, uhum. E nunca se teve uma possibilidade que nem essa de cada um fazer do lugar onde está, né? Então, por exemplo, da mesma forma como a gente faz hoje reuniões de casa e poupa-nos tempo quanto a isso, né? Outras pessoas passaram a trabalhar parte da sua semana, ou às vezes até a semana inteira em casa, e teve muitas pessoas que tiveram a sua primeira experiência de compra na internet, né?
E até para aquelas pessoas que tinham muito receio desse tipo de experiência, ela se mostrou uma experiência razoável, uma experiência que traz algum tipo de conforto. Então, eu acho que um ponto que veio para ficar é o seguinte: esses novos entrantes, né, de um lado vendendo, de outro lado comprando na internet, talvez não fiquem, né, na mesma proporção que estiveram durante esse período da pandemia, né? Porque as pessoas gostam da experiência da loja física. Mas, sem dúvida nenhuma, o número de compradores via online vai aumentar depois dessa fase, em comparação com o que se tinha antes. Então, os negócios, não interessa de que tamanho eles sejam, eles precisam entender que isso é uma realidade que veio para ficar. Outra questão interessante, né? Por exemplo, o Arcione Piva tem um negócio, né? Eu já comprei várias vezes no negócio do Arcione, acho muito bom, sou sempre muito bem atendida. Mas tem vários momentos, por exemplo, que os vendedores dentro de uma loja que abre suas portas e espera os clientes entrar, faz o quê? Ficam ansiosos. Uhum. O que as empresas entenderam nesse período? Que os vendedores podem fazer vendas ativas nesse período. Isso aumenta potencialmente muitos negócios que podem ser feitos. Então, olha só, a gente falou de vendas online, a gente está falando de vendas ativas, em que não é mais o consumidor que entra na loja, mas é o vendedor que provoca essa venda no consumidor final aí, né, para acontecer. Nós estamos falando de negócios pensarem que eles não precisam necessariamente ter toda a sua força de trabalho, por exemplo, nos serviços, né, instalados em um determinado lugar, 100% do tempo útil da semana, né, para que os negócios possam acontecer. As pessoas entenderam que elas podem ter, talvez, uma composição de parte da sua jornada de trabalho semanal ser cumprida em casa, parte sendo cumprida no escritório, propriamente dito. Talvez isso, para muitos negócios, faça com que a necessidade dessas salas comerciais, né, desses espaços comerciais, sejam menores. E isso pode ser que venha a modificar toda a dinâmica de certos bairros da cidade, né? Antes, por exemplo, bairros extremamente comerciais, né, que podem ver a sua circulação reduzida por um número de pessoas que estão, por exemplo, permanentemente nos escritórios, diminuir. Mas, por outro lado, a gente enxergar o crescimento, né, de alguns negócios no âmbito dos bairros mais residenciais, porque as pessoas vão ficar mais tempo lá. Então, eu acredito que tem várias modificações aí que vão vir. Talvez, de novo, não na intensidade que a gente tem hoje, né? Okay. Mas que, com certeza, né, vão gerar aí aspectos que vão permanecer por mais tempo no nosso dia a dia. Ok, são aprendizados, né? De alguma forma estamos aprendendo, né, a lidar com esse momento. Tudo parece um novo para nós, né? Estamos reaprendendo essa forma de relação, né, em todos os setores. Arcione Piva, até a gente vai encaminhando para o final do programa também. Quero conversar com o Arcione para ver como é que se projeta agora final do ano, né? Temos aí datas importantes aqui para o final do ano. E como é que vês também a injeção, né, do auxílio emergencial, se isso tem ajudado, há uma perspectiva, né, de melhora no setor nessa caminhada em direção ao final de 2020? É, sem dúvida, a injeção do auxílio emergencial, ele ajudou muito a economia. Seria muito pior sem ele, né? Foram alguns bilhões aí colocados na economia de forma bem espraiada, como diria nosso ex-governador aqui, né? E isso ajudou muito a economia. Mas nós vamos enfrentar agora, Cleiton, problemas muito sérios de falta de mercadorias. Eu imagino assim, em alguns setores, vamos pensar no material de construção, que é o meu segmento, tá? Vai faltar muita mercadoria. Já houve uma grande demanda já no mês de julho, mês de agosto, fora do Rio Grande do Sul, porque o Rio Grande do Sul ficou muito tempo fechado aí com a construção civil. Porto Alegre, por exemplo, foi a única capital brasileira que ficou mais de 60 dias a construção civil fechada, e nós perdemos muito tempo nesse sentido. Então, o impacto do dólar nas matérias-primas, o fechamento de postos de trabalho na indústria,
a diminuição de carga horária na indústria, o afastamento de funcionários por problemas de saúde em função do Covid, alguns por doença, outros por estarem no grupo de risco, né? Teve muita indústria que fechou fornos aí, vamos pensar na indústria cerâmica, por exemplo, e um forno desligado de uma indústria cerâmica, para religar, ele precisa no mínimo 90 dias para ele voltar a funcionar normal. Então, já está faltando muita mercadoria, na indústria têxtil está faltando mercadoria, Patrícia colocou em outro encontro que a gente teve esses dias aí a falta de matéria-prima para espumas, né, que fabrica sofás, colchões, enfim, um monte de outros insumos, né? E isso vai ser um problema muito sério. O dinheiro, eu tenho dito, ele não desapareceu da economia brasileira, ele deixou de circular um pouco mais, diminuiu a circulação dele. Talvez ele tenha concentrado em alguns lugares, mas o dinheiro continua sendo o mesmo. O que nós temos que aproveitar agora é tentar ser o mais proativo para aproveitar esse dinheiro que vai vir aí depois. Então, vamos ter um problema, assim, nesse sentido de falta de mercadorias. E aí, talvez prejudique um pouco aí o final de ano, aí, as vendas de Natal, as vendas mais de final de ano, que poderiam ser muito boas, vão acabar tendo algum certo prejuízo, pelo menos no primeiro momento, até que retome a sua produção, a sua normalidade. Então, essa é uma preocupação a mais que a gente vai ter no pós-pandemia. Infelizmente, vamos passar por isso de novo no Brasil, de uma maneira diferente do que a gente já passou outras vezes, né? E talvez ela seja muito mais intensa do que as outras vezes que tivemos crises de falta de mercadoria em função da baixa produtividade que se houve agora nesses períodos, aí, nesses últimos 6 meses aí da indústria brasileira. Ok. Obrigado. E Eduardo Starosta, para a gente encaminhar para o final do programa aqui. Bom, a gente tem muitos aprendizados, né, que a gente veio nos adaptando, né, a lidar com essa situação. Mas também, por outro lado, né, são desafios novos que estão aparecendo neste momento, né, diante de todo esse cenário e de todo o impacto, né, que a pandemia causou em todos os setores, né, em toda a humanidade, em todo o planeta, né, digamos assim. E dentro desses desafios aí está também essa questão, desses números grandiosos, aí, especialmente trazidos pela Patrícia, né, de 131 mil postos, né, a menos de trabalho nesse período. Desafios grandes aí para os próximos meses, próximos anos, o pós-pandemia, né, Eduardo, para a gente ir finalizando aqui o programa, né? Sem dúvida nenhuma, já vou agradecendo a atenção dos telespectadores, mas eu acho que a Patrícia, ela foi muito feliz no momento em que colocou um termo. O lojista, pelo menos aquele que sobreviveu, ele teve uma palavra de ordem muito forte chamada reinvenção. O lojista que não trabalhava com internet, com portais, com venda online, até teleentrega, passou a trabalhar por uma questão de sobrevivência. O que eu gostaria, além de elogiar no escritório da Patrícia a vista que ela tem, que é maravilhosa, parabéns, Patrícia, você é uma privilegiada, mas o que eu queria destacar é o seguinte: nós estamos vivendo um momento de exceção. E nós não podemos projetar esse momento de exceção como sendo o futuro da existência da raça humana. Nós temos que olhar para nós e perguntar quem somos nós de vez em quando. E será que o ser humano é um ser que vai ficar intocado na sua casa, no seu aparelho consumido pela internet? Ou somos essencialmente um ser social que tem necessidade de interagir com outras pessoas, tem necessidade de ter experiências sensoriais e tácteis, tá? No sentido de até não só adquirir, mas de conhecer pessoas, de lidar com pessoas. Eu fico com essa segunda opção, pelo menos do que a história nos prova. E nesse sentido, alguns números comprovam isso, que mesmo com o aumento das vendas online nos segmentos, existiam segmentos no comércio varejista do Rio Grande do Sul e do Brasil que praticamente estancaram com o final, ou reduziram muito, com
o final da liberdade de ir e vir. Por exemplo, nós temos no período de março a junho desse ano uma queda de 50,17% das vendas de artigos do vestuário em todo o Rio Grande do Sul. Ou seja, isso é praticamente toda a coleção outono e inverno, ela ficou estocada, não foi vendida. Isso aí talvez seja recolocado no ano que vem. Mas agora que nós vamos chegar na coleção primavera-verão, seguramente as pessoas vão estar circulando na rua e não vão querer comprar suas roupas, a maior parte das pessoas, ou até seus carros, que também caiu muito as vendas, pela internet. Então, nós temos uma série de experiências de consumo que são presenciais e, pessoalmente, eu não acredito que isso aí, em algum momento, seja eliminado pelo comércio virtual, porque nós somos, sim, seres sociais e, enquanto formos humanos, continuaremos assim. Então, o futuro, o que é? Nós temos, como nosso vice-presidente do Sindicato falou, temos algumas dificuldades no sentido de fazer rodar novamente a roda da economia, no sentido de ter insumos para fabricação, para fornecimento às lojas, mas é uma questão de tempo, maior ou menor. A tendência agora, se não houver mais medidas equivocadas de limitação do funcionamento dos negócios, é uma recuperação até em termos percentuais veloz. Nós esperamos que, ao final do ano que vem, se Deus quiser, a economia brasileira e gaúcha já esteja plenamente recuperada e se preparando aí sim para um crescimento real e sustentado de uma maneira mais acelerada do que nas décadas anteriores, porque nós temos diferenciais positivos na economia brasileira atualmente e gaúcha que nos fazem acreditar num futuro melhor. Quais são esses diferenciais? Uma taxa de juros Selic muito inferior, tá? A menor taxa da história brasileira, assim como reformas estruturais importantes que estão acontecendo, como a reforma da Previdência. Okay. Então, futuro é promissor. Temos ainda que atravessar alguns momentos de maré meio turbulenta, mas se erros públicos não forem feitos novamente, a tendência é o Brasil, o Rio Grande do Sul, passar a viver um momento de grande prosperidade no médio e longo prazo. Muito obrigado. Tá certo. Eu quero, para finalizar aqui o programa, ainda temos mais alguns minutinhos, eu queria combinar com os nossos convidados aqui aquele poder de síntese pelo recado final, aquele muito rapidinho, 30 segundos, para despedir de aquilo que faltou dizer assim, muito rapidamente. Começo com a Patrícia Palermo, contado no relógio aqui, Patrícia, 30 segundos aí para finalizar. Então, eu gostaria de agradecer, em nome da Fecomércio, né, esse convite e dar um recado para os lojistas, né? Eu concordo com o Starosta, eu acho que nesse momento de reabertura da atividade econômica aqui no Rio Grande do Sul, as pessoas vão estar ansiosas a visitar novamente as lojas do estado do Rio Grande do Sul. Então, que as lojas recebam muito bem esses consumidores, dando a eles toda a segurança que eles precisam para realizar as compras, porque eu tenho certeza que bons produtos as nossas lojas têm, um bom atendimento as nossas lojas também vão apresentar, e isso faz parte dessa reconexão com o nosso consumidor. E se Deus nosso Senhor quiser, a gente vai ter um futuro bem melhor do que esses dias que passaram recentemente na nossa vida. Muito obrigada. Ok, obrigado. Arsione Piva, recado final? Quer dizer, Patrícia, e para nós telespectadores, que os lojistas estão preparados, sim, para receber muito bem os consumidores, e com a ajuda da Fecomércio, com a ajuda do Sindilojas, eu convido aqui, aproveito para convidar todos os lojistas para entrar no site do Sindilojas, que é www.sindilojaspoa.com.br. Lá tem muita informação para passar esse momento, tem muita informação para ajudar na gestão dos negócios. Então, contamos com todos os lojistas que participem, que procurem o Sindilojas e que nos ajudem a fazer um novo momento da economia de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul e do Brasil.
Muito obrigado a todos, um grande abraço a todos vocês. Obrigado, Eduardo Starosta, recado final para a gente fechar. Bom, muito obrigado a todos novamente. E o meu recado final vai não para os lojistas, mas sim para você, consumidor, especialmente você, como consumidor, que eventualmente conhece pessoas que perderam seu trabalho. Como é que é a melhor forma de mais rapidamente nós recuperarmos o vigor econômico do Rio Grande do Sul? É consumindo aqui dentro do Rio Grande do Sul. Quanto mais dinheiro circular e ficar dentro do nosso estado, mais rapidamente nós vamos recuperar a nossa vitalidade econômica. É aquela coisa, você consome no seu bairro, esse dinheiro volta mais rápido para o seu bolso. Vamos usar essa filosofia, consumo nas cidades, consumo no estado, privilegiar isso, que é a melhor maneira, a maneira mais racional, a maneira mais inteligente de nós voltarmos a crescer no menor espaço de tempo possível. Um abraço a todos. Tá certo. Quero agradecer muito aos nossos convidados pela participação nesse nosso debate aqui virtual no Democracia. Muito obrigado a você que acompanhou o programa. Fica o recado para que você siga se cuidando, né? Use máscara, álcool gel, enfim, todos os procedimentos aí de higiene para que você possa estar protegido do coronavírus. Um grande abraço e até o próximo programa.